delícia! O que aconteceu que você só dormiu? Eu falei assim, a bicha, ela tá com verme, ela tá com anemia. Você quer saber? Qual que é o problema que essa menina só dorme? Tá certo. Eu tenho paciência. Aí. Pega o pai que a mandioca sai. Ó, oh, já tá até... Você já imaginou seus ídolos passando por algum tipo de perrengue na fazenda? Então, eu, Nayara Azevedo, irei receber alguns convidados aqui na minha fazenda pra fazer eles colocarem o pé na bota e ralarem um pouquinho. Bom dia, UOL! Começando mais um dia aqui no meu cantinho mais que especial aqui na minha fazenda. E pra você não ficar de fora de nenhum programa, é só você acompanhar aqui através do canal UOL e também através de todas as redes sociais. Vamos falar um pouco da minha convidada de hoje? Quando foi feito o convite pra essa minha amiga, eu fiquei um pouco preocupada. Porque ela gosta de dormir bem. E como a gente começa a gravar bem cedo aqui, tipo, 6 horas a galera tá de pé e a gente já tá passando aquele cafezinho, falei, será que ela vai acordar pra vir cá me ver hoje? Vamos lá na porteira buscar ela. Bora comigo? Amiga! Bom dia! Bom dia! Chegou cedo, hein? Eu achei que você não vinha, não. Você sabe que você tem esse probleminha com acordar cedo, né, Bê? Amiga, eu jamais poderia deixar de estar aqui com você. E nem pontual, dormiu. Cheguei até antes da hora, hein? Nem dormiu. Eu mereço uma estrelinha na testa, nem dormi. Você merece tudo. Chega pra cá que eu vou passar um café pra gente. Ai, que saudade que eu tava. Seja bem-vinda. Bora? Tô com fome. Novidade. Eu tô sempre com fome. Sempre com fome. Amiga, vamos falar de funk. Bora. Quando você acordou, eu falei assim, eu quero ser cantora de funk. O funk me escolheu, sabe? A música me escolheu. É. Porque de onde eu vim, eu não tinha perspectiva de vida nenhuma, sabe? Eu não podia imaginar que eu poderia conquistar isso, assim, no futuro. Tantas coisas boas. E aí, por um acaso, em 2010, eu gravei minha primeira música. Você tinha quantos anos? Eu tinha 15 anos. E aí, com 16, eu comecei a cantar profissionalmente mesmo, assim, uhum. Sabe? Com 15 foi na brincadeira, gravei ali brincando. E qual foi a sua primeira música? Foi Santo Rebolando. Eu santo rebolando, chamando seu nome, santo rebolando. Eu dancei essa música. E rola aquela coisa, né? Ninguém acredita, ai, tá louca, vai cantar funk, é uma pirou de vez, agora pronto, vai cantar funk. E eu vejo, assim, o funk é muito sucesso, é muito hit, é um hit atrás do outro. Eu acompanhei que a Cardi B trouxe uma performance de funk, né? Pro Grammy. Um remix do Pedro Sampaio. Que recado você daria para as pessoas que falam que funk não é música, não é gênero musical? Tem que aceitar, amiga. As pessoas vão ter que aceitar. Fala pra câmera isso, ali, ó. Fala pra porque câmera. Porque você tá se iludindo, tá se enganando. Porque enquanto as pessoas pensam, ai, saudade de quando música era no fulano, ciclano. Também acho. Se recicla, música de fulano, ciclano, é maravilhosa, mas o funk também é. O funk muda a vida, mudou a minha vida, mudou a da minha família, de milhares de artistas, sabe? Então, querendo ou não, o é funk gênero musical, sim. É gênero musical e tem que ser respeitado. Aceita, ai, então, que dói menos, se recicla, se atualiza e vem com a gente pro funk. Porque eu também. É isso. Quando você estava no reality, as pessoas fizeram muitas brincadeiras aqui fora, né? O famoso meme. Tiveram memes que foram divertidos, que até eu ri. Não dá, amiga. Eu também não aguentei. Mas tiveram alguns que te machucaram? Meme, não. Mas vamos da parte do meme. Vamos pra maldade. Respeito, porque... Eu respeito muito o meme. Uhum. A cultura do meme, pra mim, ela é super necessária. Uhum. Eu amo. Nenhum momento eu me ofendi com o meme. Somente com ataques. Ataques, assim, pesadíssimo. Comentário reality. Qual foi o pior ataque de todos? A da minha filha, óbvio. Minha filha sofreu racismo por conta de torcida ali, briga de torcida, coisas minhas do programa. As pessoas não queriam me atacar e atingir a minha filha, pra me atingir. Ela não teve acesso a nada disso, uhum. Sabe? Mas foi pra me atingir, mas você vê o nível que a pessoa chega por torcer por outra pessoa. Eu ofendi uma criança de 5 anos. Ninguém merece ser ofendido, ninguém merece sofrer racismo. Isso é um crime que as pessoas precisam pagar por isso. Mas você eu acho que... alguém? Amiga, a gente tá num processo, é muito delicado. Porque as pessoas têm que entender que internet... Não é terra sem lei. Isso.
é difícil encontrar, porque as pessoas, eles fazem perfis falsos, com e-mail falso, tudo falso. E eu acho que a internet, ela devia ter uma segurança maior, sabe? De quem está realmente por trás desse e-mail, desse perfil, sabe? Na hora de criar uma conta, eu acho que tinha que ter uma segurança maior. Se você pudesse deixar um recado pra Vitória, hoje ela ainda é criança e entende muito pouco, mas se fosse pra ela assistir esse programa, esse VT seu daqui a alguns anos, olha pra aquela câmera, que você gostaria que ela ouvisse de você? Eu só quero dizer que eu a amo muito e que ela seja forte, independente de qualquer coisa, que ela nunca desista dos sonhos dela, igual eu não desisti por ela, que ela sabe que eu faço tudo pensando nela a cada segundo. Eu só queria dizer que eu amo muito a minha filha, que ela seja muito forte. O mundo, ele é muito cruel, mas o amor que a mãe dela sente por ela nunca vai esfriar. Pode o mundo acabar aí, mas o nosso amor, ele é eterno. Você acha que o reality, ele foi um passo, os 10 passos pra muito frente? Positivo, muito positivo pra minha carreira, tanto pessoal quanto profissional, né? Porque o Big Brother, ele é o maior reality do Brasil, uhum, né? Então a visibilidade dele é absurda, e isso era um risco também. Te deu, né, medo? Deu muito medo. Se eu falar pra você que não, é mentira, porque é colocar minha carreira, é uma carreira de 11 anos. São 11 anos vivendo isso, lutando por isso, acreditando nisso, perdendo, ganhando, sabe? E você, você acha que foi um tudo ou nada? Você é um tudo ou nada? É isso? Bicho, eu tive um pay-per-view só pra te assistir. Quando eu vi ela dormindo, eu falei assim, mas gente, essa mulher, toda vez que eu tive com ela, era ligada 220, o que acontece com essa mulher? Só dorme o dia inteiro? É. O que acontece com a pouco? O que acontece que você só dormiu? Eu falei assim, a bicha, ela tá com verme, ela tá com anemia. Você quer saber? Qual que é o problema que essa menina só dorme? Por que você só dormia, viado? Eu descobri que eu tenho narcolepsia, amiga. Que isso? É uma doença do sono. Eu tô em fase de descoberta ainda. Tá. Tô descobrindo, tô fazendo exames, de dormir no lugar. Você sempre foi assim? Não. Eu sempre tive insônia. Ao contrário. Meu problema é de dia. Eu à noite fico acordada e aí quando clareia, eu tô indo dormir. Isso aconteceu muito no Big Brother. Eu passava noites em claro, eu e Fiuk. Então na gravidez, quando a sua filha ficava acordada de madrugada, minha você filha, ficava boa. Minha filha, ela é... Igual você. Igual a mim. Fica acordada de madrugada e dorme durante o dia. É que eu não deixo. Eu boto pra deitar, 10 horas da noite, eu deito e vai acordar de manhã. Entendeu? Não, mas me fala, porque eu não quero que ela, eu não quero que ela seja, que ela fique nessa de insônia. Me fala essa disfunção do sono. E aí, amiga, eu desde criança com insônia, não dormia. E quando eu comecei a cantar, eu falei, achei o trabalho perfeito pra minha vida. Ou você podia ser o quê? Vigilante noturno. Ou isso também. Meu pai era vigilante, né? Pronto, já então, herdou. Já pode ser, ó, tem alguma ligação ali. Certeza, vamos pesquisar mais. Então, começa aí. A galera pesou muito em cima do meu sono, porém a galera não via que eu ficava acordada à noite. Por isso que eu não sustentava ficar o dia inteiro acordada. Achei ótimo. Se você deixou de presenciar várias discussões. É isso, evitei muita coisa. Foi ótimo. Fiquei com essa fama de dorminhoca, porém, tinha muita gente que dormia pra cacete lá na casa. Só que a fama de dorminhoca só serviu pra mim, mas eu adorei, tá, gente? Muito obrigada por essa fama. Transformei tudo em publicidade, fiz muito dinheiro. Arrasou. Com essa fama de dorminhoca. Ela pega o limão e faz a limonada dela. Faz a limonada, ok, ó. Se você ainda não fez a sua publicidade com a Foca, tá aqui o seu momento. Isso. Fica a dica, ela vai dormir Entra pra sempre. Entra em contato. Eu durmo enquanto o povo me maquia, eu tô lá dormindo, o povo faz meu cabelo, eu tô dormindo. Massagem no corpo, eu durmo. Tipo, qualquer coisa, eu faço dormindo. Amiga, sabe o que eu tava lembrando aqui? Você lembra do aniversário da Pavanelli? A gente vai ter ela aqui no programa. Ela é uma das convidadas. Amiga, eu nunca vou esquecer, você que cuidou de mim. A roupa! A roupa, agora que eu lembrei. Você lembra? Foi o quê? Rasgou a calça? Você bebe, esquece? Você tem amnésia? Não, esquece. Eu tenho amnésia bebendo ou não bebendo. Ah, tá bom, mas tipo, tem alguma bebida que você bebe e fala assim, nossa, não gin. Posso beber? Gin, eu não posso beber gin, eu sou proibida, mas eu bebo assim mesmo. Gente, eu não bebo quase nada, eu sou fraquíssima pra bebida. E aí eu subi, cantei, tava aqui, assim, R$50, nananana, desci do palco. Na hora que eu tava, tinha uma escadinha bem curtinha. Na hora que eu tava descendo a escada, as menininhas vieram tão empolgadinhas, tipo assim, faz uma foto comigo. Eu já quis corresponder logo naquele momento.
Eu abaixei de cima do palco, eu já abaixei com tudo pra tirar foto com elas, na maior empolgação. Eu tava usando um macacão de couro, não sei se você lembra. O macacão, ele abriu de ponta a ponta. Exatamente esse barulho, rasgou de ponta a ponta e eu fiquei com a bunda de fora. E eu tava com a calcinha fio dental, cor da pele. Ai, que delícia. Gente. Eu fiz alguma coisa, lembra que eu fiz alguma coisa? Não, aí eu desci do palco apavorada. Eu desci do palco apavorada, aí você pegou e arrumou pra mim. Mostrei, você arrumou pra mim uma jaqueta, uma camisa de alguém. De alguém. E uma rina cintura. E aí, tchac, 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 a gente dançando, chão. Ah, o macacão foi só abrindo mais. Aí abriu até a frente, até a parte, até o rastro do prequito. Abriu de ponta a ponta. Ela que pegou na minha mão e foi pro banheiro comigo. Vamos. Eu sou essa amiga. Eu gosto de cuidar, eu gosto de tipo assim... Cuidou mesmo? Eu gosto de cuidar pra quê? Pra gente voltar a curtir logo, entendeu? Entendi. E aí eu lembro que você foi pro banheiro comigo, e aí uma mocinha, uma colaboradora do buffet, falou que tinha uma roupa dela que tava lá dentro da você mochila. Você pegou a roupa dela? Foi, ela falou assim que se eu quisesse ela me emprestava. E eu fui tirando a roupa, porque eu sou assim, não tenho muito... Não tenho problema com esse negócio de nu, sabe? Ela ficou pelada no banheiro, mas cheia de gente. É minha cara, quem me conhece em convivência muito próxima comigo sabe. Eu já fui o quê? Eu já fui tirando... O banheiro era enorme, óbvio, só mulher lá dentro. Aí eu olhei, não tinha nem câmera, nem nada. Eu já fui tirando o macacão na frente de todo mundo, aquela mulherada. E a pouca já me cercando, não, e eu tipo, ficava assim, tapando, gente, que doida! Que doida, muito tá doida, roupa. Muito doida. Por fim... Mas só pra vocês, eu queria relatar isso, que foi muito engraçado. E pra relatar o quanto ela é uma amiga parceira e o quanto ela cuida, eu ela cuido. Protege. Vamos pra atividade? Bora. Porque você veio aqui pra colocar o pé na bota. E é isso. E executar alguns perrenguinhos que a gente preparou pra vocês. Ai, meu pé é muito feio. Você topa? Topa. Aí do nada, topa, ela é aleatória demais. Ela fala de pé horrível. Ai, louca. Bem-vindo ao meu mandiocal, querida. Alô! Pronto, bicho. Seu pé de mandioca é esse. E o então, meu... O seu depois, é qual? Depois eu descobri depois. Eu vou ainda ver qual mandioca eu quero pegar. Tem muita opção aqui. Ah, então escolhe. Enquanto eu escolho a minha mandioca, eu vou convidar aqui o nosso... Vai pegar mal pra ele. Mas eu vou ter que falar. Ele entende de... De mandioca. Mandioca. De pegar a mandioca? Ele arranca a mandioca. Com força? É. Tem que ter força pra não estar. É, Glauc. Vem pra cá, Glauc. Chega, mestre. O Glauc. Eita, cai não. Chegou chegando. É isso, chega em grande estilo. Ô, Glauc, desculpa as brincadeiras aí. Você sabe aqui que nós é. Aqui é tudo do coração. E aí o Glauc vai ensinar pra gente como que arranca a mandioca. Porque tem que ter um macete, entendeu? Não é só força. Porque se você não fizer o mexido direitinho, ela fica lá dentro da terra, você quebra, ela amarga, vira só na confusão. Vamos lá, Glauco. Com você, Menino, a palavra. Olha aqui. Ensinar só uma vez pra vocês, hein? Só uma vez? Eu não só sei, não aprendo de uma vez só, não. Você já conseguiu. Cuidado que você não aprende, não. Bom, a primeira coisa que você vai fazer é cortar aqui. Ficar melhor pra vocês, que não bate na cabeça de vocês. Não solta o facão na minha mão, não, que eu sou perigosa, hein? Meu Deus. Tá vendo? Pronto. Essa é a primeira coisa que vocês vão fazer. Ok. Segurei na era. Depois. O garota. Vocês vão vir aqui. Pegar o enxadão. Pegar o enxadão e vai limpar o excesso da terra. Segundo, meninos, agora, depois desse processo que vocês tiram todo o excesso de terra, você pode cavar mais. Tem que molhar, não? Não, não precisa. Elas estão bem no solo. Aí depois vocês vêm, ó. Ah. Ó, vocês vêm sacudindo. Sacudindo. Entendeu? Sacudindo. Pegou o movimento? Arrancou. Gente! Essa mandioca tá boa? Essa aqui tá meio nova, nós vamos caçar outras. Quando ela melhor. Tá mais nova assim, é que ela tá mais molinha? Bem molinha, vai ficar melhor ainda pra cozinhar. Por que essa aqui tá ideal? Porque ela já tá rachando o chão, tá vendo? Já tem. Já tá não, rachando. Não tô entendendo, deixa eu ver. Pra mim, o chão tá todo rachado. Tá vendo que o chão tá rachando aqui pra você ver, ó, tipo as raízes, entendeu? Porque ela tá já está madura. Tá entendi, que ela tá levantando a raiz. Quer dizer que ela já tá bem granada, ela já tá no ponto de colher ela, entendeu? Essa aqui a gente. Eu posso isso, meter essa o. Essa agora já é de você. Vai, nessa, tudo contigo, Nayara. Cuidado com o facão, tá cortando muito. Eu gosto do facão afiado. Eita. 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 Essa aí leva jeito. Isso. Deixa eu pegar na minha mandioca. Esse momento é meu. Isso. Dá espaço, abre espaço. Isso. Abre espaço que ele é um perigo. Gente,
Vou deixar vocês aí agora. Expliquei pra vocês. Mas já. E ó, qualquer coisa eu tô ali, tá bom? Desprezado não, mas eu não tô querendo voltar não, eu quero ver com vocês. Bora. Tá bom? Amiga. Tá bom. Esse casaco, amiga, que tá cozinhando esse calor. Vou tirar. Pendura, amiga. Vai igual o pessoal bruto, raiz. Peraí, isso, mas... Ai. Ai, meu Deus, e agora? Segura. Ela tá agora armada. De puxar? Ela tá armada. Mas comigo não. Eita. Ih, tá saindo, hein? Ai, calma. Aê, tá vindo. Amiga, tem muita tá coisa vindo, aí. Calma. Ai, que delícia. Vamos lá. Aê, ai, ai, ai. Dá chacoalhadinha igual a fofa. É. Sobe e desce. É, já tá pago de hoje. Aê, meu Deus. Aê, nosso querido. Essa mandioca é minha, ninguém pega, ninguém tasca. Tirou onda. Esse é meu troféu, faz a minha foto. We are the champion. I'm free. Ai, eu tô com medo. Aê. Simple life. Então, simples. Cara, eu cansei, eu tô ofegante. Isso. Amiga, na vibe, deixa eu te falar uma coisa. Você vai ter que agilizar com essa mandioca aí que canta. Porque a nossa sobremesa hoje... É mandioca, vai! Tem a ver é com mandioca. Tem a ver? Que tem que a é? Ver. É um prato chamado mané pelado. Quer a ajuda dos universitários? Quer chamar alguém? Não quero chamar ninguém, não. Eu quero fazer. Quer fazer? Tem certeza? Fazer. Porque me deram a opção aqui de chamar uma pessoa pra te ajudar. Eu vou eu chamar. Consigo. Eu vou chamar, se você quiser aí, tá? Chega pra cá. O nosso auxiliar agroboy, que de agro não tem nada. O boy da nossa girl. Fala, meu querido. Cuidado, nós tá perigosa, viu? Vamos nessa. Pegar mandioca, que legal. Oh. Vamos lá. Aê, opa, foi! Deu ruim. Quebrou a mandioca. Vem cá, aqui ó. Ó que a mandioca toda aqui, ó. Eu não sou muito do campo, não. Logo, vamos dar mais uma chance pra Pouca. Pega uma que tá bem facinha. Bora, macho. Essa aqui, Pouca. E macho. Você vai conseguir, amiga. Vem cá. Posso cortar pra tu ou você quer cortar? Quer meter o facão aqui? Vou meter o facão. Vai. Sobreviventes. I'm a survivor. Ó, essa aí tá frouxinha, tá chapalhando. Isso aí vai dar. Aí. Pega o pai que a mandioca sai. Ó, já tá até dando as caras aqui, ó. Vamos lá. Auxilia aí, amiga. Vai. Pra cima. Pra cima? Aí. Aê! Aê! Só no macetinho, hein? Ela já pegou, hein? Tora. Amiga, mandioca na mão, missão cumprida. Uma música da Pouca pra esse momento. Pra esse momento? Vai. Ah, amiga, a gente vai comer uma mandioquinha, né? Uh-huh. Então, la la, la la, la la. Bora, bora. Foi, amiga. Colhemos a mandioca, tá aqui. Não vamos ser hipócritas e falar que fomos nós que descascamos ali, vamos. É porque a gente trabalha com a verdade, né? Isso aí, mas ela... Já colhemos, né? Já tá bom. Maravilhosa. O que a gente vai fazer agora? É uma receita chamada mané pelado, tá? É uma receita muito famosa aqui no Goiás, tipo pamonha. Uhum. Tipo, a gente come mané pelado da mesma forma aqui. É um bolo de mandioca, o que vocês conhecem, bolo de aipim. Bolo de aipim. Só que eu não sei se... Eu acho assim que essa receita é um pouco adaptada. Não é o bolo de mandioca que você tá acostumado é a comer. Eu não sei se no Rio fazem com queijo. Aham. Uhum. Então quando eu vi o queijo, eu falei, será se a gente tá falando a mesma língua? Acho que você só vai entender na hora que você provar, mas o sabor é diferente. Mas resumindo pra galera, mané pelado é um doce, é um bolo que a gente faz muito aqui no Goiás. O ingrediente principal é a mandioca fresquinha que a gente vai fazer agora. Vamos à receita? 500 gramas de mandioca descascada, 1 xícara e meia de chá de queijo meia cura ralado grosso, 1 xícara e meia de chá de coco ralado seco em flocos, 4 ovos, 2 xícaras de chá de açúcar, 50 gramas de manteiga derretida, 3 quartos de xícara de chá de leite de coco, cerca de 200 ml, meia xícara de chá de leite e 1 pitada de sal. Vamos ao modo de preparo?
Bora. Primeira coisa, vamos ralar a mandioca. Tô ansiosa pra comer! Agora que a gente já ralou a nossa mandioca, macaxeira, aipim, né? Como você quiser entender, a gente vai coar ela, vai escorrer, ó. Você tira toda a umidade dela, amiga, ó. Viu? E a massinha, tá vendo que ela tá mais soltinha? Já vou separar aqui. Depois de escorrer a mandioca, ó, vou mostrar a textura aqui pra câmera. Ó a textura que ela tem que ficar bem úmida, tá vendo? Essa é a consistência. Então, fazer pra cá. Amiga, pega aqui pra mim aquela vasilha vermelha, por favor. Próximo, vai bater os ovos? É, próximo passo, você não pode misturar tudo de uma vez. Então, você vai primeiro bater os ovos. O pessoal vai ficar bravo comigo. O barulho. Vou falar até mais alto. Tá. Vai adicionar manteiga já? Adiciona manteiga, por favor. Manteiga já meio derretidinha assim. Bem cremosinha a manteiga. Cremosinha. Agora também o açúcar, por favor. Sal esse aqui. Pronto, agora eu vou mexer. O pessoal do som vai ficar bravo comigo. Tocar a musiquinha pra tocar no fundo. E a gente vai... Mas é pra música não. Quando dá errado. E o bolo vai dar certo. Ah, tá bom, tá bom. Mas faz pra mim, por favor. Tu. Agora que a gente adicionou o ovo, a manteiga, o sal, o açúcar, adicionar a mandioca peneirada, queijo meia-cura ralado e o coco ralado em flocos. Agora a gente adiciona todos os outros ingredientes. Leite de coco, leite de vaca, leite das vacas. E agora eu vou dar uma agilizada aqui. Amiga, agora eu vou te pedir um favor. Você vai passar essa manteiga pra mim. A gente vai... Pega essa assadeira, coloca ela aqui, por favor. A gente vai untar a forma com a manteiga. Certo. Assume aqui, vai. Tá certo! Eu tenho paciência. Amiga, mas tá certo. Nove. A minha mãe fez assim. A gente vai colocar assim. E agora, você sabe? Ai, eu tô e a lateral? Lateral. Deixa eu fazer pra galera aqui, pra galera ver, ó. Licença. Ela quer me humilhar, entendeu, não, gente? Não, é só o truque. Ela tem que entender que eu sou iniciante. Você joga tudo aqui pro cantinho? Não entendo, amiga. Eu só tô querendo ensinar pra galera, ó. E aí, você faz assim, ó. Eu fazendo isso, você sabe como é que é. Aí, a técnica juntou tudo aqui no cantinho? Ó. Cara, alguma coisa assim. Vocês viram que eu tenho a batidinha, né? Do batuque. Forma untada. Quer despejar, amiga? Eu vou deixar você despejar. E agora é só a gente levar pro forno. Temperatura de 180 graus. Já pré-aquece o seu forno aí uns 15, 20 minutos antes. Tá? E tem um truquezinho. Tem. O tempo. O tempo você pode deixar de 35 a 40 minutos. Porque vai de forno pra forno, né, gente? E... Um macetinho pra você saber se o seu bolo tá assado. Óbvio que ele tem que estar douradinho em cima, mas ele solta as laterais, tá? Ele dá uma soltadinha. Então é isso, vou levar ele pro forno. Eu já trago ele pra gente. Tcharam! O truque da bordinha que eu falei pra vocês, tá vendo que ele fica bem douradinho, bem soltinho? Ele mesmo se solta, né? É, pra ficar desse jeitinho que vocês estão vendo aqui, douradinho. E sabe o que combina com o mané pelado? O quê, amiga? Um cafezinho quente, passar na hora. Que... Servidos, ó, tá pegando a fumacinha, tchim-tchim. Cheers! Bolinho. Chegou o momento tão esperado. Uhum. Bolinho de aipim. É igualzinho? Bolo de aipim, bolinho não. É igualzinho? É o mesmo sabor? Tá especial, né, amiga? Tá melhor? Tá especial. Tá aprovado? Nossa, vou passar, cadê? Vou passar por debaixo. Parte de baixo do balcão. Uhum. Nossa, bom demais. Era pra gente ter comido com garfo. Mas... A gente é raiz, a gente é pé na bota. A gente fala com a boca cheia. Me desculpe, a gente assiste não vai gostar. Tá tudo bem. E é sobre isso, dessa forma que eu me despeço da minha convidada maravilhosa. Pra vocês, gente, porque eu vou ficar. É. Quero ver me ensinar. E dessa forma que a gente se despede de vocês. Quero lembrar a todos... Tá tudo lá no canal UOL, tá bom? E também você pode acompanhar todos os erros de gravação, todo o perrengue que a gente passou. Mas tem erro aqui, né, gente? É o próprio erro.
através das redes sociais do UOL, ok? Amiga, amei. Eu muito, amei. muito o convite. Obrigada. Foi muito especial. A casa energia, é sua. A energia desse lugar, gente, é muito diferenciada, assim. É gostoso mesmo sentir tudo. E essa pessoa maravilhosa, né, gente? Da próxima vez você traz a Vitória, tá? Vou trazer, ela vai pirar aqui com esses bichos, amiga, com tudo. Amiga. Você tem experiência com vara? Uma vara pra pegar peixinho. Ah, vamos deixar os problemas de esquecer, um pouquinho de lado. Diz que as pessoas pescam pra desestressar, né? Quem nasceu primeiro, ovo ou a galinha? Ovo ou a galinha. Quem nasceu primeiro, a moqueca baiana? Ou o peixe? Ou o peixe na telha goiana? Pronto. Toda boa, toda boa. Uau.